A reportagem continua no centro do país, desta vez no distrito de Caia. Por aqui, o negócio dos táxi, bicicletas e mototaxistas está ameaçado. Disse, não pode desligar a chave, ele manipulou a arma dele, começou a apontar comigo. Ele perguntou, queres viver ou queres me dar a moto? O fato prende-se com assaltos e roubos constantes à calada da noite. Aqui, os táxi bicicletas têm estado a transportar passageiros até a noite adentro, mas estes sempre correm o risco de serem arrancados seus meios, bem como perderem a sua vida. Depois de termos levado o cliente para o local, chega no local e diz que não tem dinheiro na hora porque já não quer pagar. E por vezes tem tirado notas pegadas, uma nota de 1.000 a 500, a dizer troca. E para trocar aquele dinheiro de 1.000 a 500, por causa de 10 contos, falamos que não temos troco. O que acontece? E vamos dar amanhã. Amanhã, e acaba por aí. Não é dado mais. E outra coisa, quando carregamos nas noites, por exemplo, nas noites, e não sabemos que o cliente é de onde, porque nós só queremos dinheiro, às vezes sofremos. E chegamos no destino, aquele passageiro te faz mal, te leva a bicicleta, ou te leva o telefone, ou foge. Nós sempre acontece isso para nós. Quando isso acontece, o que é que vocês fazem? E nós somos e levamos a informação para a autoridade. Polícia, ajuda-vos a procurar a vossa bicicleta? Ajuda, sim. Só que não chega onde encontrar a bicicleta e os próprios gatunos. Entrevistados acusam agentes da polícia de estarem envolvidos no crime. Para além dos táxi bicicletas, os mototaxistas, como este, também têm vindo a sofrer represálias no período noturno, quando está a exercer a sua atividade. Tem chegado muitos malfeitores aqui a pedir que eu peço para me levar no sítio X, por enquanto, sem saber o destino, lá no destino, ele acaba fazendo mal. Por exemplo, foi na semana passada que eu estava a voltar de um destino e ia deixar um cliente, então a minha volta, acabei me encontrando com um senhor parado, ele chamou o táxi, eu parei. Então, quando eu parei, ele disse que quer chegar à margem da Chimara. Já perguntou quantos meticais daqui para lá, eu falei que são 100 meticais. Então, ele disse, não tem problema, vamos chegar em Chimara, vamos um pouco mais em frente. Ele disse, um pouco mais em frente, são 150 meticais, numa escola de nome em Sangai. Então, nós caminhamos, fomos até lá, quando chegamos lá, disse não. Vamos desviar a ansia de desviar que vai a Morumbala. Então nós estávamos a desviar para o desviar que vai a Morumbala. Então acabamos chegando numa das casas e eu perguntei, aqui estamos a vir fazer o quê? Ele disse, eu sou um homem da Cernic, trabalho em Sena e aqui estou atrás de uma moto que foi roubo lá em Sena. Então eu vi que consegui achar uma pista da moto e eu vi que a moto está onde? Está aqui a referência onde? Lá mesmo onde nós estávamos, lá em Sangai. Então, tentamos aproximar umas das casas lá. Começaram a perguntar coisas dele. Eu também não estava aí com ele, então. Só estava preocupado em exercer o meu trabalho e voltar. Então, chegamos, quando estamos a regressar, disse não. Vamos voltar um pouco atrás, e lá atrás. Então, ao regresso, chegamos até numa da escola aí, de nome Magaia. Então, chegamos aí, ultrapassamos um pouco, já que tem uma pequena mata aí. Então, ele disse, para aqui. Logo, tirou uma pistola, apontou nas minhas costas e disse, me pediu para descer da moto. Eu desci da moto, queria desligar a chave, disse, não pode desligar a chave. Ele manipulou a arma dele, começou a apontar comigo. Ele perguntou, queres viver ou queres me dar a moto? Eu falei que eu não posso arriscar a minha vida por causa de uma coisa que amanhã ou mesmo hoje eu posso adquirir outro dinheiro para comprar. Acabei entregando a moto a ele, ele pegou a moto, deu gás. Depois desse episódio, não temes voltar
a viver a mesma situação trabalhando no período noturno? Eu tenho medo de voltar de novo a trabalhar nos mesmos períodos, mas não tem como deixar a família lá em casa morar sozinho e sem nada de comer. Eu não tenho outro job além de voltar a fazer esses meus trabalhos. É uma forma de arriscar para conseguir como sustentar a família lá em casa, mas sempre trabalhamos com aquele pesadelo que, epa, tenhamos medo que um dia seja, voltem de novo aqueles malfeitores a nos arrancar nossas motorizadas. Um dia eu ia para Zangwa, apareceu um polícia, me fez parar. Depois daí me disse capacete, eu disse capacete, deixei em casa. Colete também deixei em casa. Então, parquei a tua moto aí, eu tirei documentos e lhe mostrei. Carta de condução, livrete, tudo. E daí está me parquear, mas enquanto tenho ninguém, tenho todos os documentos. Eu falei, chefe, capacete tenho sim, deixei em casa. Só que, tua falta do quê? Tua falta desse capacete, deixei em casa. Disse nada, parquei. Me parquei aí a volta de 30 minutos e daí eu não tinha como. Saí daí, perdi todo o cliente, todos os clientes estavam lá, saíram todos. Deixou já com o tempo já. Eu já não tinha mais como ter o quê? Aquele valor. Até graças a um amigo dele, do meu colega dele, falou tipo, ah, conheço esse puto, deixa lá bazar. Logo ele tirou documentos, meus documentos me devolveu. Se fosse sido conhecido pelo amigo dele, o que queria acontecer? E eu já não sei. Mas ele já havia pegado meus documentos. Não tinha como. Eu não ia sair mesmo. Na altura você tinha algum valor? Valor? Tinha, só que eu não tinha como eu lhe dar também, porque eu precisava também daquele valor. Eu aqui... aqui mesmo não... Tenho que dormir aqui na paragem, à espera do carro aparecer. Enquanto isso, em Xiringoma, cidadãos passam horas a fio à espera de meios de transporte para chegarem aos seus destinos. Estamos na terminal da vila de Inhaminga, no distrito de Xiringoma, no centro da província de Sofala, onde encontramos estes passageiros aguardando por um meio de transporte. Tarde já é, razão pela qual terão que pernoitar aqui, aguardando por um meio que possa os levar aos seus destinos. Os passageiros chegam a pernoitar nas paragens por falta de alternativas, correndo vários riscos. É por isso que estou a aquecer fogo, pelo menos para aguardar o transporte aparecer e eu dar continuidade com a minha viagem. Qual é o seu destino? O meu destino é aqui em Kundu, aqui. Ajuda esse fogo. Sim. E assim, como que irá passar a sua noite? Aqui mesmo não tem como. Já que anoiteceu, o transporte não aparece, sempre a obrigação minha é de esperar o transporte até aparecer, mesmo que seja à noite. Sítio de dormir existe, só que está fechado, então, com coronavírus. Sim. Como que era nos tempos? Sim, nos tempos tudo estava bom. Sim. Discotecas, a gente bebia, sem desporto. Outros amanheciam, outros religiosos passavam culto. Então, agora já a vida já está a mudar. Se fosse nos outros tempos, assim que não há transporte, o que estaria a fazer ou o que iria fazer para passar a noite enquanto espera ter o meio para chegar ao seu destino? Antes de coronavírus, então, nós estávamos bem na parte de transporte. Comboio passava toda semana. Não sofríamos de transporte, não. Toda semana mesmo. Para quem queria viajar, chegava bem e voltava bem. Mas agora tudo está mal. Todos os riscos poderão ocorrer porque não tem outra alternativa senão estar aqui junto da fogueira e aguardar que amanheça. Vamos dormir à fome, só aqui em casa, amanhã quando haver transporte. Está com algum medo por ter que passar a noite ao relento? Sim, estou. De ladrões e bandidos. O que
O que poderão fazer os bandidos? Bandido faz mal a alguém. Pode matar, pode bater, pode arranjar. O que gostaria que fosse feito para que essas situações não continuem? Acabar desses coronavírus, continuar da maneira que nós vivíamos há muito tempo. Ter transporte e todas as coisas serem abertas. Né? Antes de coronavírus, tinha comboio, chapa e lugares de dormir, discoteca, igreja, e muitas coisas. Agora, na seca de coronavírus, já não tem nada. Estamos aqui desde as 14 até aqui, então, assim, vamos dormir aqui. Até amanhã, se não haver transporte. Vamos caminhar pela vila de Caia e ver como têm sido as noites e o que fazem as mães solteiras para ganhar algum, para dar sustento aos seus filhos. Está tudo dito neste retrato. Na próxima semana acompanhe, entre outros assuntos, o ambiente de desgoverno na cidade de Maputo no contexto da Covid-19.